Cremson, estamos aqui então para continuar onde a gente parou no Gustavo 4. E a gente vai invadir aqui a coisa, tá ligado? A base lá dos malucos. E é isso, tá ligado? Vambora. Essa parte aqui é onde a gente tava com o Bruno. Beleza. Bruno, estou aqui. Que bom que você chegou, Dard. Eles estão por ali. Vamos enfrentá-los juntos. Já é. Aí, chegamos no final aqui, ó. Mano, tem muita luta, tá maluco? Finalmente conseguimos capturar o Darkrai. Com esse Pokémon sob nosso controle, será fácil derrotar o Mewtwo e capturá-lo também. Sim, e com o poder do Mewtwo, poderemos até mesmo reviver o Eternatus. O Mewtwo já o derrotou no passado. Ah, essa é a lenda, então. E com o Eternatus em nossas mãos, podemos criar um mundo perfeito à nossa imagem. Seus idiotas, vocês estão planejando coisas terríveis. Ah, o que foi? Ah, alguém aí? Porra, pergunta. Ah. Peguem os intrometidos, eles ouviram tudo. Vambora. Vem pro Rock, meu amigo. Lithium e Charizard. Beleza. Eu vou de Sword Dance. Puta que pariu. Charizard é perigoso. Do Sunny Day. Sunny Day vai aumentar os bagulhos de fogo dele, né? Então vou dar um Psycut nele. Boa. Levei. Solta fortíssimo. Giga Dream, beleza. Obstagoon. Vou ter que dar um Psyche no Lithium, beleza. Por enquanto é tranquilo. Crocodile. Aqui nenhum é bom, hein? Tá. Dynamax. Ok. Vamos de Sugarpaint aqui. Ok, matou. Beleza. Crocodile. Pô, ele tem Mox, né? Fudeu. De Mox fudeu mesmo, caralho. E agora? O problema é que eu tô sem. Tô com os Pokémon aqui errado, hein? Mano, tem que dar. Fudeu. Dar Max Rewind ali. Senão vai dar ruim. Ele deve ter F-Quake, né? Mata. Max Quake. Será o um medo. Boa, voltou normal. Agora já era. Acertou ele. Ok. Vai acertar o bichinho ali. A Slash. Eu vou dar esse Max Rose aqui. Vai dar ruim. Tem que dar um Dragon Pulse. Matou, beleza. Como é que você tá Mega Dream nesse maluco? Esse Pokémon é muito brabo, tá maluco? Veja a hora do meu evoluir. Que deu ruim, né? King's Shield. Certo, um ataque Flare Blitz na cara dele. Tirou nada. Ah, ele tava no modo escudo, né? Ah, esse cara é muito chato, pelo amor de Deus. Boa, GG. Matamos. 31 mil, pô. Essa é a nossa chance. Vamos aproveitar e desaparecer daqui. Ai, foda-se. Esqueceu o Darkrai, esqueceu tudo. Eles escaparam. Isso não pode estar acontecendo. Conseguimos escapar por pouco. Desculpa, Bruno. Foi minha culpa. Sim, foi. Mas agora não adianta lamentar. Vamos concentrar em levar essas informações para a Luzinha. Segundo laboratório. Relatam tudo e pá. Isso é extremamente preocupante. A Team Cosmic parece estar planejando algo grande e perigoso. Precisamos detê-los a qualquer custo. Faremos isso juntos. Droga, não acredito que deixamos aqueles intrusos escaparem. Foram por pouco. Eu sei, essa missão está vindo também. Como será que eles conseguiram escapar da gente? Espera aí, estou recebendo uma chamada do chefe. Deve ser para falar sobre o que aconteceu. Bem na hora certa, hein? Vamos ver o que ele tem a dizer sobre essa falha. Derrotaram os intrusos? Não, eles escaparam. Não importa, temos uma nova missão para vocês. Finalmente localizamos a posição de Eternatus. Vamos para o local imediatamente. Entendido, chefe. Estamos indo agora mesmo. Nossa, foi uma experiência intensa lá dentro, não é mesmo? Com certeza, Team Cosmic não está pra brincadeira, mas estamos no caminho certo para derrotá-lo. É verdade, ainda temos muito a treinar para enfrentá-los de igual para igual. Exatamente. E por falar em treinamento, eu tenho algo para você. Surf, boa. Tá, uau, obrigado. Bruno, isso vai ser muito útil em nossa jornada. Tá. Rota 8, acho, não é isso aí. Vamos nos tornar os melhores treinadores e juntos vamos vencer a Team Cosmic. Tá bom, cala a boca.
Obrigado. Pô, agora a gente pode equipar o surf. Mas eu tenho Pokémon de água? Nem lembro. Tenho, né? O Lombre. Ludicolo, no caso. Vai virar um Ludicolo agora, eu tenho certeza. Confio. Calma aí, ó. Só tem que achar qual é a cidade que o cara vende aquelas pedras, tá ligado? De evolução. Será que é aqui? Aqui eu acho que é Zemove, né? Aí que eu comprei a Aterostone. Comprei um monte de Zemove também. E beleza, vamos evoluir o Lombre. Por Ludicolo é bolado. Será que ele veio com habilidade? Podia vir com o Swiftwing. Swiftwing aumenta speed, né? É. Precisa de alguém aqui pra botar chuva. Botar Rain Dance nele. Seria uma boa. Agora a gente tem que ir para Rota 8 é aqui. Beleza. Gostão. A gente tem quantas insígnias? Porra, a gente já tem 5? Ok, não lembrava. É pra cá, né? É, a Rota 8. Acho que a gente passou aqui, né? Bora. Aqui tem um lugarzinho de usar o Dig, beleza? Stelix. Mega do Stelix. Ah, eu tô sem uma coisa de usar Dig, né? Mano, mas agora eu acho que dá pra ganhar, pegar uns Pokémon, tá ligado? Tipo, igual lá naquele começo lá atrás, lá, precisava disso. Tá ligado? Tipo, assim, ó. Precisava de surf. Eu acho que é pra encontrar lendário. Que é isso? É, ó. Kyurem. Moleque, um Kyurem. Ok. Vamos ver quem tem do outro lado. Kyurem, deve ser o Heshra? Não, Genesect. Ok. E tem um no meio ali que não dá pra acessar. Deve ter que capturar os dois. Porra, boa pra caralho, que isso? Kyurem, Genesect. Mano, aquele lá no começo. Vamos voltar lá pra dar uma olhada. Tipo, a gente vai vir aqui, Fly. É aqui, Brave City, eu acho, né? Pra cima. Ou pra baixo? Aqui tem um também, mas então é melhor vir por cima, tá ligado? Aí aqui, ó, nessa cidade aqui, na City of Love lá. Eu lembro que tem um aqui, tá ligado? Aquele de cima não tinha nada, então. Ok, aqui. Tem uma Mega ali, né? É a Mega do Sharpedo. Me agrada muito. Esse menor aqui. Não vou entregar carta nenhuma, não. Sai fora. Beleza, aqui tem mais um bagulho. Esse aqui tem um. É Jais, ok. Aí que eu já voltei aqui, beleza. Tem que entrar na caverna, será? Não, mas vamos entrar aqui pra ver, né? É, neste local reside um Pokémon místico incrivelmente poderoso. No entanto, para avançar você precisará entregar 30 cards. Se disser a proposta. Não. Calma. Tem farm de dinheiro no jogo, tá ligado? Então, mas vamos ver quanto que dá. Utilidade, boi. Carbos. Tenho 9. Então eu precisaria de 21. Caralho, 210 mil? Vou salvar aqui, porque. Vamos ver qual Pokémon que é, né? Tipo, se vale a pena. Tipo, 200. Daria o quê? Uns 300 mil? 350 mil, mais ou menos. Vamos ver qual é esse Pokémon. Tá de brincadeira, né, meu amigo? Não quero, obrigado. Dobro, passo pro próximo. Maluco? 350 mil no Azelf? Virei maluco agora. Ah, e aqui? Calma. Ó, vamos evoluir o Dual Blade.
Nível 50 é o máximo, beleza. Ai. Ah, que isso? Tirou nada. Beleza. Vambora. GG. Ai, bora, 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 bora. Pô, tem mais um? Que isso, cara? Ah, que você é chato, porra. Aqui, ele evolui com uma pedra que eu tenho. Calma aí. Eu não sei onde tá, né? Aqui, ó, uma Duskstone. A gente ganhou em algum lugar. Ou seja, agora a gente tem um Ice Slash. Ice Slash. Ice Slash. Bolado. Esse Pokémon é muito bom, tá maluco? Aqui mais pra frente, a Emily tá aqui, ó. Emily, o que você tá fazendo aqui? Droid, eu estava seguindo os membros da Team Cosme e eles estão todos dentro da caverna. Eles estão atrás de Pokémon misterioso. E eu suspeito que sejam Eternatus. Precisamos impedi-los antes que capturem Eternatus. Vamos lá. Fodeu. Acho que agora deu ruim. Vamos só testar o coisinho aqui. Ah, ele tá com o Lucky Egg, né? Vai ficar com ele. Nível não tá sendo um problema, então vamos ver. Mano, vamos dar um Sword Dance. Ah, ele mudou a coisa. Mano, esse Pokémon é muito roubado. Iron Head. Tipo, tá que o nível é bem inferior, mas mesmo assim, Mega Bunnit. Tomou também. Bertic. Iron Head. Ah, ele aguentou. Mas ok, caiu. Então, muda nada. Mano, muito forte, muito bom. Gosto muito. Vambora.